Quer fazer uma oração inicial? Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo, vindo Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, tudo será criado. Ave Maria, cheia de graça, é convosco. Sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santuário do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio a piedade divina, sempre me rege, guarda, governa e ilumina, em nome de São José, rogai por nós. Pai do Filho e Espírito Santo. Amém. Bom, como eu estou, eu queria começar hoje com algumas perguntas em relação ao Concílio Vaticano II e o que veio depois disso. Para começar com essas perguntas, eu também queria envolver um pouco de Nossa Senhora de Fátima, né? Uhum. Então, vou começar primeiro pela parte de Nossa Senhora de Fátima e depois entrar no Concílio. Certo. A Vossa Excelência acha que é possível ler todo o século XX por meio das aparições de Fátima e, em caso disso seja positivo, de que modo podemos compreender o século XX pela aparição de Fátima? Eu creio que a aparição de Fátima ela não só marcou um século todo, mas ela foi uma grande oportunidade para nós reconsiderarmos a nossa vida cristã e nós vamos voltarmos atrás. Muitas coisas que estávamos recebendo daquela maldita herança da Revolução Protestante, do Iluminismo e do Comunismo também, são as três grandes forças que nasceram da primeira revolta contra a Igreja, a revolta de Lutero. De fato, nós estaríamos em condições assim, em condições trágicas, de quase eliminar o cristianismo da Europa, só do mundo também. Por exemplo, com a Revolução Protestante, dois terços da Europa passaram para o protestantismo. Deus ao Senhor nos acudiu, porque fechamos a porta para o demônio fechou a porta da Europa, mas ao mesmo tempo Deus abriu a porta do continente americano e das missões, e dessa maneira foi possível recuperar populações novas para a Igreja. Evidentemente, logo depois tivemos aquela revolução cientificista e agnóstica da Inglaterra, com o iluminismo, o liberalismo. De novo, perdemos grande parte das equipes dirigentes do mundo europeu, e a situação se tornou cada vez mais trágica. Porque, na verdade, a partir daí, a negação caiu em cima do próprio coração do dogma católico. Jesus Cristo não era mais uma personagem da história, mas era uma ficção, uma elaboração da loucura humana. E nós, então, perdemos aqui todo sentido sobrenatural. E, finalmente, quando chegamos ao terceiro grau dessa degradação, encontramos um comunismo ateu e político militante que tentaria cortar todas as
últimas raízes da mensagem cristã. E, de fato, acabamos caindo no niquilismo, ou então nas últimas negações. Deus não existe, o homem não existe, né? Aí vieram as grandes confusões, exatamente nesse momento, quando o comunismo se implanta na Rússia, que ainda era uma grande reserva, não da Igreja Católica, mas do cristianismo, porque, afinal de contas, ainda se mantinham os princípios cristãos na ortodoxia. E, de repente, caindo a última monarquia, a monarquia czarista, a porta ficou aberta para o imperialismo ateu da União Soviética. E daí os erros se espalhariam para o mundo todo. Começaram as convulsões em todo lado. Nessa altura é que a gente percebe que aparece Nossa Senhora. Quer dizer, no momento mais trágico da história da humanidade, Nossa Senhora está ali. Não fala adultos, porque os adultos já estão perdidos, como se diria. Não vai falar as crianças. Essas crianças agora vão dizer que o mundo vai sofrer muito, e a Igreja sofreu muitas perseguições, haverá muito sangue, muita morte, o materialismo entrará por toda parte. No fundo é essa a mensagem de Fátima. Nossa Senhora pede o quê? Isso que é estranho. Pede a oração, pede a penitência, a conversão, e pede o terço. Curioso. O terço aqui, aqueles cinco mistérios de cada terço, como cinco pedras na funda de Davi, que devem abater o colosso materialista. Imaginado por Marx, nós seríamos assim uma brincadeira, porque, meu, como é que o terço, uma corda com 50 contas vai realmente abater todo o mal e abrir a porta para uma conversão geral. Os homens não acreditaram nisso, claro, como não acreditaram no Davi enfrentando o Golias. E por isso, tudo aquilo que estava anunciado veio, aconteceu. A Rússia espalhou seus erros por toda a parte. Os homens perderam o sentido do pudor, não só o sentido do respeito a Deus e o respeito aos irmãos. Começamos uma sucessão de guerras implacáveis, que as maiores guerras da humanidade. 20 milhões de mortos da primeira, 40 milhões de mortos da segunda. Isso só nas batalhas. Você tem que pensar, por exemplo, naquelas rebeliões que intermediaram os espaços aparentemente livres. Só pensar, por exemplo, quantos milhões morreram na Armênia, já 1 milhão aí. Depois na Ucrânia, e depois nos outros países, onde praticamente, não fosse a providência divina, teriam sido eliminados os homens. A destruição, por exemplo, da única nação ainda cristã na América Central, na Europa Central. Bem, Nossa Senhora depois vai voltar na Iugoslávia, exatamente
renovando o espírito cristão. Ela é sempre Nossa Senhora, é a mãe que recorre assim na hora em que o filho parece inteiramente perdido, para dizer a ele: calma, confia, reza, converte-te. Isso afinal tem início ali em Fátima. Fátima vai ser a grande voz que se ouvirá ao longo de todo o século, embora os homens não deem tanta importância, e nem os homens da Igreja. Pio XII, eu me lembro no tempo que eu estava em Roma, dizia-se que ele havia visto no ano santo, ele tinha assistido ao milagre do sol, e daí a seu entusiasmo por Fátima. E ele estava convencido, como se Nosso Senhor voltasse a transfiguração para afirmar a fé de Pedro, Tiago e João, que ele levou até o Tabor. E por isso Fátima continua sendo discutida, foi negada. Eu ainda me lembro quando se falava do padre Danis, que foi um grande crítico de Fátima. Mas era sempre a coisa voltava a Fátima. Estranhamente, era Fátima, Cova da Iria, uma ligação assim direta com o mundo islâmico. E de qualquer maneira, ali é que Nossa Senhora escolheu para falar, talvez pronunciando uma das fases finais da humanidade, que é exatamente esse choque com o Islã, a guerra sagrada com eles querem. Eu continuo dizendo que sem Fátima não se entenderia o século XX e nem o século XXI. Em relação à cidade de Fátima, muitos atribuem que a mensagem de Fátima teria alguma relação com o Concílio Vaticano II. E isso é possível? E até onde isso é possível? Olha, uma coisa que me impressionou muito quando me pediram para dizer uma palavra sobre Fátima lá na Fátima Center. E eu já tinha escrito alguma coisa na Folha Diocesana alguns anos antes, tentando fazer que a atenção se voltasse um pouco para Fátima. Porque parecia claro, que tudo aquilo que Fátima havia anunciado não estava acontecendo. O Concílio Vaticano, segundo a minha opinião, é que Nossa Senhora teria aconselhado a não fazer o concílio. Não é que o concílio seja anticristão ou não seja realmente o concílio ecumênico, não é isto. Mas que os homens abusariam do concílio para fazer o mal. Porque, de fato, segundo me consta, quando Pio XI insistia na ideia de recomeçar o Concílio continuar o Concílio Vaticano I, teria recebido do cardeal Bio, um grande teólogo, o maior teólogo do século XX, que não fizesse, porque naquela altura, com o modernismo ainda atuando em todo lado, eles poderiam aproveitar do concílio para, ali do alto do palco, discutir e difundir todos os seus erros, que já haviam sido condenados. Isso teria convencido Pio XI a não retomar o concílio. Depois também se sabe que
Papa Pio XII tinha um interesse realmente reviver uma condenação, um esclarecimento sobre os erros mais modernos. E ele também teria desistido de uma ideia do Concílio exatamente pelo perigo de que naquele momento todo o erro se floresceria. A discussão de todas aquelas teses assim aí iam abalar muita gente e levar muita gente para a perdição. Em todo caso, ele não deixou de fazer a sua parte, não só com aquela consagração do mundo à Nossa Senhora, embora não consagrasse a Rússia, mas essa consagração à Nossa Senhora, acompanhada por todo o apelo ao terço, por exemplo, a visita dele à Fátima. Pio XII, isso. Pio XII. E, ao mesmo tempo, a condenação dos teólogos modernos da nova teologia, citando-os assim, não citando o nome, mas citando textualmente as suas obras, ao condenar os erros, na Humani Generis. Na verdade, aquela posição era uma posição bastante clara. Ele voltava aos erros modernos que teriam um palco no concílio. O João XXIII, segundo eu soube do padre Tromp, que havia sido o grande assessor do Papa Pio XII, inclusive foi o redator final da Mitis Corporis, o padre Tromp, ele me disse, um pouco antes de morrer, que João XXIII concebia um concílio de 6 meses apenas para elaborar as posições fundamentais da Igreja que se opunham aos grandes erros modernos e apresentar assim a Igreja ao mundo como uma resposta à situação. E era uma coisa de 6 meses, dizia ele. Acontece que o padre Tromp foi encarregado de coordenar aquela equipe que havia de redigir os esquemas preliminares do Concílio Vaticano II. E assim aconteceu. A Tromp era professor da Universidade Gregoriana de Roma e dava aula dentro da teologia fundamental. Os esquemas foram preparados e foram apresentados na abertura do concílio. Apenas houve o que nós sabemos todos, que de repente o episcopado alemão e holandês, principalmente, se levantou para dizer que eles não tinham vindo ao concílio como criancinhas do primário, e deviam ler um texto e assiná-lo. Eles queriam estudar tudo aquilo e encontrar as suas respostas. Eles falaram através de sinais que nós quem não conhecia, principalmente pela leitura da Teologia do Apostolado, sobre Nossa Senhora, ele foi apenas um porta-voz, mais ou menos ingênuo. Eu fiquei bastante ser surpreendido quando ele fala em nome do episcopado holandês e alemão para dizer isso ao Papa. O Papa surpreendeu, segundo Trump,
E aí percebeu que não ia não ser o Concílio Vaticano, não seria uma coisa pacífica. E por isso acabou dizendo, então, que seja um concílio pastoral. Quer dizer, discutir as questões assim, as questões periféricas ou apenas de prática concreta da doutrina. Era uma expressão que não se tinha. Bem, não será um concílio dogmático, não, sem aquelas declarações solenes e condenações, mas é um concílio pastoral para estudar as dificuldades ou os problemas que a igreja estava enfrentando. Mas aí ele tinha se assustado, e agora? Foi o que ele disse. Um concílio pastoral. Portanto, já desde o começo, deixou claro que o concílio não iria proclamar verdades dogmáticas definitivas, a não ser aquilo que já estava proclamado antes. E foi o que aconteceu com toda aquela dificuldade. Agora, uma coisa que me impressionou muito foi o seguinte, que Nossa Senhora em Fátima disse que o mundo seria um rezar sacrificado pela Convenção da Rússia, porque se o mundo não fizesse, se a Rússia se convertesse, ela seria uma bênção para o mundo. Se o mundo não rezasse, não sacrificasse, e a Rússia não se convertesse, ela espalharia seus erros por todo o mundo. E haverá muitas perseguições à igreja, está claro, né? Não foi um anúncio antes? Quer dizer, então, passava bem claro que iria acontecer. Só que, claro, na verdade, ao contrário de tudo, foi combinado em Metz que não se falasse do comunismo, que não se condenasse o comunismo, para poder atrair ao concílio os bispos ortodoxos russos, ou do mundo oriental. Bem, como é que embora não seja uma declaração pública, mas foi um ato público, não condenaram o comunismo. Embora depois haja uma referência ao materialismo, mas de qualquer maneira, não a Rússia. Isso é interessante. Quer dizer, coisas que estariam ou estão na mensagem de Fátima acabassem sendo excluídas da preocupação do concílio, quando havia um pedido expresso para isso. E depois, não só a questão do comunismo, mas também a questão da Rússia, que era um objeto claro, expresso. Nossa Senhora pediu a consagração da Rússia ao Imaculado Coração de Maria, com uma condição para que ela se convertesse, a Rússia se convertesse, e o mundo estivesse livre desses erros, que seriam espalhados depois por todo o mundo, aniquilando nações e subvertendo os povos. De qualquer maneira, isso aconteceu dentro do concílio. Dentro do concílio? Não dentro do concílio, como concílio, mas dentro dos conchavos, das tratativas de forças ali. E nós hoje temos uma ideia bastante clara e bastante fundamentada do que realmente aconteceu. Com isso, vieram os ortodoxos, que não eram ortodoxos, porque muitos deles serviam ao comunismo na Rússia, pelo menos para sobreviver. Na verdade, o resultado não foi o resultado que se poderia esperar, e o próprio Paulo VI se queixou que, em vez de uma nova primavera, nós tivéssemos
um mundo subvertido, e a fumaça de Satanás começasse a entrar na igreja por uma fenda oculta, começasse a criar dentro da igreja como uma anti-igreja. A palavra de Paulo VI não é minha. Isso não significa condenação do concílio, porque realmente abriu a porta para muitas graças e muitas bênçãos, mas, sem dúvida alguma, enquanto o perigo do comunismo, do ateísmo militante, e ao mesmo tempo quanto ao perigo de uma desorientação teológica na igreja, isso aconteceu. Alguém vai me dizer, mas e o concílio como fica? Não fica, o concílio pode ser e deve ser interpretado não numa linha de descontinuidade, mas numa linha de continuidade, não numa ruptura. Uma ruptura com a tradição antiga. Eu me recordo de um padre que tinha ido ao concílio, assim como observador, e chegaram no Brasil dizendo, oh, mas veja, agora acabou tudo, pode queimar todos os livros de teologia que estudaram, pode queimar todos os livros que outros têm na biblioteca. Começou uma história nova, um mundo novo. Esse padre foi meu colega de turma, no seminário menor. E eu, quando ouvi aquilo pela rádio, a Rádio Católica de São Paulo, eu disse que estamos perdidos. Vamos queimar todos os livros, vamos rasgar todos os paramentos, vamos... Mas era exatamente o espírito que irrompia de todo aquele trabalho. Sem dúvida alguma, com João Paulo II, que começou a abrir os olhos de uma forma até bastante clara e decidida dos teólogos e dos bispos, nem o Paulo VI, que não teve a mínima dúvida de afirmar as coisas mais incríveis, quer dizer, incríveis porque parece que tinha passado tudo. Não, ele agora volta. Volta a existir a missa de Tridentina para salvar o sagrado que foi comprometido por tantas inovações e tantos destemperos litúrgicos. Na verdade, não se pode negar o concílio, não se pode negar a orientação fundamental que me permite, mesmo no meio de algumas dubiedades, de encontrar um sentido teológico correto. Esse tem sido o trabalho de João Paulo II, de modo particular, de Bento XVI, que não tem diversa nessa questão. Muitos falam que a atual crise da igreja seria o grande responsável seria o Concílio Vaticano II. Hum? Muitos falam que a atual crise da igreja é culpa, em grande parte, do Concílio Vaticano II. O senhor acha que isso é possível fazer tal afirmação ou não? Não vou dizer que seja culpa do concílio, mas realmente o concílio deu ocasião a isso. Inclusive porque recebeu dentro muitos daqueles que tinham sido condenados expressamente, por exemplo, o Pio XII. Eu creio mesmo que o Papa Bento XVI, que se tem reportado muito com documentos de Pio XII e tem defendido a sua beatificação, porque é uma coisa, a meu ver, justa, quem acompanhou pelo menos uma parte do seu pontificado em Roma
durante o meu tempo de estudo, não há dúvida nenhuma que ele é um homem extraordinário e providencial para a igreja, o pastor Angélico, como era conhecido. Mas acontece que por ocasião do concílio, então houve muitos destemperos. E aqueles que estavam fora, e tinham sido condenados expressamente por Pio XII, voltam ao palco da igreja para discutir e defender as suas posições. Não é o caso de querer rememorar alguns pronunciamentos que foram lamentáveis, porque afinal de contas o concílio não vale as discussões internas, mas a produção final, mesmo que seja aparentemente, em alguns casos, em dúbia, mas então tem que ser interpretado segundo a tradição. Porque essa não houve uma modificação do doutrina da igreja. Num direcionamento disciplinar ou mesmo teológico, pode ter acontecido, mas não da parte do concílio oficialmente. É curioso, isso já lembrava um cardeal francês, não podemos ficar pensando no que foi dito no concílio, ou que foi dito do concílio, porque disse muita coisa imprecisa e errada. Mas o que o concílio disse? Vamos pegar o texto do concílio. E temos de interpretá-lo segundo a hermenêutica da igreja, que continua a sua tradição até a consumação dos séculos. A doutrina, nos seus fundamentos, não pode ser mudada. E o que aconteceu foi que a infiltração da filosofia moderna, toda relativista ou panteísta, contra a metafísica, acabou aí, tudo é relativo. Quantas vezes o Papa João, ou o Papa Bento XVI, tem advertido os teólogos desse perigo do relativismo, a verdade não existe. Isso foi o que a infiltração da filosofia moderna a partir de Kant, a partir de Descartes, e entrando por Kant e Hegel. Quantos teólogos, no fundo, eram hegelianos e não eram tomistas, como é pedido no Concílio Vaticano II, o Concílio Vaticano II fala de Duce Santo Tomás, sobre a chefia de Santo Tomás. E, no entanto, hoje, ele acaba sendo agora lentamente recuperado, mas lentamente e com muito esgarro e irônico. Então é necessário que a gente possa interpretar o concílio não pelos seus lados incertos, mas pela tradição da igreja que continua perene. Eu gostaria de falar um pouco sobre a questão, voltando sobre Fátima. Você havia comentado sobre Pio XII, né? O então cardeal Eugênio Pacelli, né, disse certa vez que na mensagem de Fátima, a mensagem da Santíssima Virgem, alertava para o perigo de uma possível mudança no culto da igreja, que no caso seria a reforma litúrgica. O senhor havia dito que Fátima já havia falado um pouco do concílio Vaticano II. Será possível ter também comentado sobre o perigo de mudar o culto da igreja, o culto da missa? Não, primeiro, é uma verdade, uma tendência que aconteceu. Nós passamos a deslocar o centro da liturgia, que seria Deus, e colocamos aí o homem, né? Bem, pode, foi coisa que já o cardeal Ratzinger dizia. Nós temos o sacerdote não é mais aquele que está ali em nome de Cristo e oferecendo ao Pai o seu sacrifício pela salvação da humanidade.
mas é o showman, quer dizer, é um anunciador de televisão. Ele é o centro, ele é o centro, não é? E isso foi, alguma coisa perigosíssima, porque cada um tinha seu dono da liturgia, e as interpretações, os desvios foram lamentáveis. Naquela revista francesa, que começou a ser publicada durante esse tempo, A Igreja e o Mundo, há coisas que não sei como explicar ou até que ponto chegou a subversão da liturgia. Uma vez que ela, que ali era o sacerdote, era, no fundo, era o liturgo máximo. E cada um começou a fazer aquilo que queria ouvir. Na França, os casamentos foram feitos assim, com leito nupcial em vez do altar. Mas aquilo seria uma forma de tornar assim a graça concreta diante de todos. Mas que é isto? E outras coisas, por exemplo, a introdução, por exemplo, inclusive, de ritos, de religiões completamente negadoras do cristianismo, entraram na igreja. Os excessos litúrgicos, claro, aos poucos foram muitos, foram corrigidos, muita coisa ficou. Depois, a própria catequese, quem pensa o catecismo holandês hoje? Vamos ver o catecismo holandês, que na edição brasileira se recusou a publicar as correções que Roma havia dado. Depois de muito trabalho, aceitou publicá-las como um anexo ao catecismo, como se a gente precisasse tomar o veneno antes para poder depois receber o antídoto. Mas isso aconteceu, no entanto, com o catecismo holandês, Schulebeck e outros. Acabou sendo imposto praticamente em todo lado. Não havia seminário nenhum, não havia seminário que não tivesse o concílio holandês ali, solenemente na biblioteca. E desgraçadamente, no mundo, cada um dos alunos. Alguns resistiram, mas de qualquer maneira, aquilo já foi, então, uma demonstração clara do que estava acontecendo, inclusive por obra de homens que entraram e trabalharam no Concílio Vaticano. Mas, felizmente, as coisas vão sendo depois superadas, como aconteceu durante a história, toda a história da Igreja. A história da Igreja não é um conto da carochinha, nem é um romance para adolescentes, adolescentes do passado, né? Agora, de hoje, as coisas são diferentes. Mas é uma coisa, é uma coisa séria, não é? É a palavra de Deus que fala ao mundo com o carinho de mãe, mas também com o vigor de um juízo, de um pai. Nesse sentido, é preciso olhar. O concílio foi uma obra da Igreja, com todas as colaborações discutíveis de homens, e não há nenhum erro dogmático assim, oficialmente, textualmente proclamado. Isso não. Há dubiedades, né? Mas isso aconteceu em muitas épocas. E quando houve concílios e anticoncílios, porque a coisa era discutida e tal, estávamos discutindo. E se percebia uma tendência. O próprio São Jerônimo não disse que depois do concílio Niceno, Constantinopolitano, o mundo acordou ariano. Entraram ali algumas tendências, mas não chegaram a se consumar plenamente, porque
houve obras de grandes santos que lutaram contra tudo isso. Uma dúvida que sempre caiu foi na questão da reforma litúrgica, qual foi a importância, por exemplo, de alguns bispos como Dom Sigô, Dom Castro Maier e Monsenhor Lefebvre na resistência que fizeram com os textos conciliares? Essa resistência, quer dizer, por exemplo, o próprio João Sigô tinha conseguido uma relação de bispos pedindo ao Papa que condenasse expressamente o comunismo. Esse documento depois desapareceu ali no fritar dos ovos e acabou não sendo nem levado, não foi levado ao plenário. E era ação deles. Alguns que estavam ali vigilantes, não só o cardeal de Gênova, alguns cardeais bastante conhecidos, mas havia também a influência e a pressão de outros que não se conformavam com isso. Mas você me perguntou sobre a importância da resistência que Dom Sigô fez, ah, sim. Castro Maier, Dom Mas Félix. De qualquer maneira, isso foi uma coisa, foi uma voz. Uma voz que clama no deserto, mas uma voz que clama diante de bois mudos que não viraram Santo Tomás, não. Continuaram mudos. Mas, por exemplo, a sua posição em face da liturgia tinha as suas razões. Eu sei que os senhores sabem que Bonini, por exemplo, que era o redator litúrgico de Paulo VI, ele foi protagonista de um episódio extremamente grave. O que me consta, um sacerdote polonês entrando no escritório de um sobrinho, encontrou caída por trás da escrivaninha uma carta em que ele se dirigia a uma grande autoridade maçônica, dizendo que tinha feito todo o possível para atender às suas instruções, mas não foi possível realizar tudo. Esse sacerdote teria corrido a Paulo VI levando essa carta. Paulo VI toma a decisão imediata de remover o Monsenhor Bonini para uma nunciatura, se não me engano, no Teherã. E aí causou-se um espanto muito grande, porque era um colaborador íntimo. E a mesma coisa se deu com um cardeal que foi afastado de Roma para uma diocese italiana, uma arquidiocese italiana. E nós sabíamos que esses homens atuavam mesmo contra a orientação ou pelo menos contra as ordens expressas de Paulo VI. O escândalo aconteceu, o Bonini foi retirado, e nós devemos muitas facilitações litúrgicas ao punho de outros, ou às ordens do Bonini. É só ler, por exemplo, mesmo a sua obra liturgia, para ter uma ideia de como foram mais ou menos as coisas. Agora, então, havia uma infiltração. E houve, então, uma razão muito, muito clara para a posição de Dom Maier e Dom Sigô. Mas como eram uma diminuta minoria, ficaram lá como
gritando, gritos no meio do deserto, né? Não tinha um maior significado. Os outros bispos se pronunciaram, mas é difícil, dentro de uma assembleia que está mais condicionada, a se chegar a uma posição que pode parecer radical, mas talvez seja radical na verdade, quer dizer, não admite nenhum acordo, nenhuma capitulação, menor que seja. Por isso, eles foram realmente responsáveis por uma resistência que, em determinados casos, chegaram a bons frutos, mas estavam sempre marcados. Isso aconteceu em várias conferências episcopais. Havia um verdadeiro bloqueio de pessoas que podiam representar o contraditório. Mas isso é normal que aconteça. Agora, não é muito normal que aconteça numa assembleia eclesiástica ou eclesial. Por exemplo, em relação à música Pugilini e a reforma litúrgica, todos na cúria ficaram sabendo dessa possibilidade, das indicações que pareciam que ele realmente tinha um contato com a maçonaria, se não fosse maçom em si, tivesse uma amizade com muitos maçons. E depois, como o senhor havia dito, teve toda a questão de Paulo VI afastá-lo da posição. Independente disso, os esquemas escritos por Monsignor Pongiorini foram